a todos. O meu nome é Alexandre Almeida, eu sou de Almada. Estou a estudar no Instituto Superior Técnico, neste momento a viver em Toulouse e na Isaú Superro. Eu escolhi a Isaú Superro porque é uma instituição com uma grande reputação junto da indústria e pela estreita relação que têm com empresas como a Airbus e Dassault Aviation. O que me surpreendeu mais quando cheguei à França foi, sem dúvida, os transportes. São rápidos, regulares e fiáveis. Para além disso, a quantidade de pessoas que utilizam as bicicletas é impressionante. Por vezes há até congestionamentos nas ciclovias, mas a cidade é super flat e podem andar de bicicleta por todo lado. Eu não acho que exista uma semana típica à Isaú Superro, pelo simples facto de que os horários não são semanais, não são regulares semanalmente. Portanto, todos os dias tenho de olhar para o horário, perceber o que vou fazer no dia a seguir e preparar-me para isso. Isso é o que eu mais gostei, assim como o facto de incluírem também temas como cultura, desporto e artes nos programas letivos. Para além das visitas que se podem fazer em todas as cidades da Europa, as visitas a monumentos turísticos, as saídas à noite, as idas ao cinema, uma das atividades que eu mais gosto e que mais gostei de fazer até hoje aqui foi seguir nos Pirineus. Um autocarro leva-nos daqui lá em 2 horas, por um valor aceitável, e podemos passar o dia todo a praticar. Ter vindo para Toulouse e para a Isaú Superro tem sido uma experiência incrível. Tenho tido oportunidades que nunca teria tido em Portugal e no conforto de casa, nomeadamente fazer um curso de PPL e tornar-me um piloto. As infraestruturas para desporto aqui são enormes, mas o melhor de tudo aqui tem mesmo sido a relação com alunos de toda a parte do mundo, com culturas com as mais variadas culturas e com os quais tenho aprendido imenso. Por isso, venham daí e desfrutem de uma experiência como estas.